campo agora ensinar como é que vocês batem pênalti. Até que ponto pode chegar a arrogância, a prepotência, o egocentrismo e até a cara de pau de uma pessoa? Isso mesmo, a cara de pau, porque é preciso muita cara de pau para, diante de milhões de pessoas, tentar enganar alguém que confiou plenamente em suas promessas, em seus serviços e até em seu caráter. É verdade. Você, claro, está sabendo de quem eu estou falando, mas antes eu quero me apresentar, caso você ainda não me conheça, muito prazer, eu sou o Hafner. E falo aqui da cidade do Porto, Portugal. Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao canal O Voo da Coruja. Eu quero te convidar a vir fazer parte da nossa grande família e para isto basta tão somente você se inscrever. Quero também pedir o seu like, o seu comentário e o compartilhamento desse vídeo. Agora sim, senta que logo após a nossa vinheta eu te conto tudo. Eu vou contar agora para você um pouco da história do Luva de Pedreiro para depois falarmos acerca do que está acontecendo com ele. Aos 20 anos de idade, Irã Ferreira, mais conhecido como Luva de Pedreiro, resolveu fazer vídeos bem-humorados no TikTok mostrando sua habilidade no futebol. Pouco tempo depois, viralizou. Morador da pequena cidade de Tábua, na Bahia, Irã conseguiu inovar nas redes usando um toque de autenticidade e de simplicidade. Não demorou muito e o jovem se tornou um fenômeno. Jogadores da seleção brasileira, como Neymar, Richarlison e até mesmo o filho de Cristiano Ronaldo, já fizeram menção ao baiano nas redes. Ao Esporte Espetacular da TV Globo, o jovem revelou um pouco da vida difícil. De família simples, Irã auxilia desde os 7 anos nos cuidados em casa enquanto o pai trabalha em uma fazenda. Capinar a terra, cuidar dos animais e tomar conta da simples residência da família foi a vida que Luva de Pedreiro aprendeu a viver. Apaixonado por futebol, decidiu comprar uma luva numa casa de material de construção porque não tinha condições de comprar uma profissional para jogar com os colegas. Abre aspas. Eu pensei, quer saber? Vou botar meu nome assim para ninguém me menosprezar. Resolvi a crítica assim. Fecha aspas, disse o rapaz. Pouco tempo depois, o jovem ganhou as redes gravando vídeos onde marca gols e comemora de maneira engraçada. Os bordões receba, se e obrigado, meu Deus, têm histórias. Segundo o jovem, o primeiro é para rebater as críticas. Abre aspas. Quando eu marco, eu olho para a câmera e digo como um desabafo mesmo. Fecha aspas, disse Irã. Abre aspas. Já o si, eu não vou mentir. Veio do Cristiano Ronaldo, que eu sou muito fã. O graças a Deus Pai e Pai, Filho e Espírito Santo é porque eu tenho muita fé em Deus. Fecha aspas. Completou o Irã. Com o sucesso, o jovem acumula mais de 14 milhões de seguidores no Instagram e mais de 16 milhões e 900 mil no TikTok, um crescimento meteórico. Ainda assim, Irã segue mantendo o modelo do sucesso: uma bola de futebol, um campo de terra batida de sua cidade, um gol e a indispensável luva de pedreiro. Ao explodir nas redes sociais, Irã Ferreira alcançou a fama que todos sonham, fechou contratos publicitários com grandes marcas e marcou presença em grandes eventos, como a final do Campeonato Europeu de Clubes em Paris, na França. Em 19 de junho, no entanto, algo supostamente mudou. Durante uma live nas redes sociais, Irã se mostrou irritado com as cobranças que tem sofrido quanto a não mudar de casa e de cenário onde grava. Luva de Pedreiro chegou a responder alguns seguidores que o indagaram durante o bate-papo. Assista agora o que o próprio Irã, o Luva de Pedreiro, disse em uma live que fez. Tô puto, galera, hoje. Pô, cê é louco, nunca fiz live aqui, mano, mas agora eu tô puto pra caralho, tá ligado? Tô com saco cheio, parceiro, tô com saco cheio já dessa porra, tá ligado? Pô, fica gastando com a cara, pô, tá ligado? Pô, quem conquistou essa porra foi sozinho aí, Deus, tá ligado? Não, parceiro, puro certo, parceiro, eu tô puro certo, tá ligado? Pô, torar nessa porra aí, mano, falar a verdade, tá ligado? Tô puto pra caralho, falar a verdade, mano. Pô, minha família é meus fãs, tá ligado? Meus seguidores que é minha família aí, parceiro. Só, tá ligado? E o resto é o resto, parceiro, tá ligado? Pode gravar essa porra, essa tela aí, porra. Meus seguidores que é minha família, tá ligado? Minha família e Deus. O resto, foda-se, mano.
É não? Tô certo ou tô errado, minha tropa? Porra, os caras ficam tirando onda com a cara do cara. Pistei foi sozinho, Deus é parada, mano. E meus fãs aí, graças a Deus. Porra, os caras vêm montar em cima do cara, pensa que o cara é mané, parceiro. Tenho fé em Deus, meus seguidores aí, que eu amo todos aí. E receba, graças a Deus, pai. Eu tô por meus seguidores, que o meu seguidor fala aí comigo aí, tá ligado? Eu não bebo não, parceiro. Eu tô santo, tá ligado? Porra, porque eu desabafar, mano, nessa porra. Eu tô saco cheio já. Quem manda Deus é meus seguidores, parceiro, tá ligado? Meus seguidores aí, que eu boto muita fé aí. Deus aí, Jesus Cristo, o resto é o resto. Um abração pra vocês aí. Esses dias eu não posto vídeo, não. Esses dias eu vou ficar uns tempos aí, tá ligado? Sem postar vídeo. E esfria a cabeça aí, porra, fica enchendo o saco do cara, mano. Porra, segui essa porra sozinho, Deus e meus fãs, mano. Foda-se o resto. Depois das falas de Luva de Pedreiro, fãs chegaram a sugerir que ele precisaria de ajuda. Para alguns, ele virou uma celebridade mundial e não estaria aguentando a pressão. Outros imaginam que Irã pode ter se desentendido com o empresário. Em abril, o que era para ser motivo de comemoração virou uma grande polêmica. Isso porque, ao receber a placa de prata do YouTube, objeto cedido para quem atinge a marca de 100 mil inscritos na plataforma, o Luva de Pedreiro viu seu nome perder espaço para o nome da ASJ Consultoria. Mesmo que o canal de Irã no YouTube fosse denominado apenas como Luva de Pedreiro, a empresa de Alan Jesus, o empresário, solicitou personalização na placa com nome adicional. Desse modo, ao publicar a foto segurando o presente, o jovem foi alertado por fãs e personalidades da plataforma sobre o que estava acontecendo. Essa situação e o recente anúncio de pausa nas gravações dos vídeos acenderam o alerta do público. No fim da tarde do dia seguinte, porém, o jovem voltou a aparecer nas redes mostrando uma partida de futebol. Então está aí um pouco da história do Luva de Pedreiro, o jovem Irã, para inclusive tentarmos entender o que de fato está acontecendo. Esse empresário aí é um mau caráter? É um cara de pau? É alguém que não merece crédito nenhum? Ele está de fato tirando aquilo que é do Irã? Do Luva de Pedreiro? Ele passou ou está passando o Luva de Pedreiro para trás? Certamente que sim. Na coluna do Léo Dias, no site Metrópolis, consta a seguinte matéria. Mais uma polêmica envolvendo o influenciador digital Luva de Pedreiro e o seu ex-empresário Alan de Jesus foi descoberta. Segundo as fontes da coluna Léo Dias, que já tentaram negociar com o antigo agente do jovem antes, o dono da ASJ Consultoria sempre respondeu de forma ríspida e demonstrava ter pouquíssimo tato para negociar as propostas que lhes eram entregues. Ainda segundo o profissional, que preferiu não se identificar e nem mesmo revelar para qual marca trabalha, quando Luva de Pedreiro estourou na web, ele entrou em todos os planejamentos da marca para participar de futuros eventos, peças publicitárias e afins. Porém, tais negociações nunca chegavam ao conhecimento de Irã. Ou seja, Alan é quem decidia o que o dono do bordão receba iria fazer ou não. Ele negava-se até mesmo a ter conversas com os possíveis contratantes quando o assunto eram doações. Abre aspas. Era unânime no mercado a prepotência dele no trato com as marcas. Certamente Alan deixou de aproveitar o momento que iria passar como passou para faturar ainda mais. Prometia que teria novidades, dizia que estava em negociações, mas a única que de fato se concretizou foi a Amazon. Se tivesse sido bem gerenciado, o Luva teria sido uma Juliette em termos de faturamento. Fecha aspas, disse outra fonte sobre a forma que o dono da ASJ agia. Conforme já anunciado antes por esta coluna, Irã Ferreira, o Luva de Pedreiro, em um ato de desespero, recorreu a uma grande estrela do esporte para ajudá-lo a gerenciar sua carreira após o clima de desconfiança com seu então empresário. O atleta, inclusive, é quem neste momento está em fase de negociações para formalizar a gestão de carreira do influenciador. O contato entre Luva e o esportista, que preferiu não ser identificado, aconteceu nessa terça-feira, dia 21 de junho, e após saber minimamente da situação do jovem, mandou imediatamente sua equipe de jurídico para a residência de Irã, que buscou entender e auxiliá-lo em tudo o que necessitava. Nesse encontro, por exemplo, o novo empresário ficou sabendo que conta do Instagram de Luva sequer estava em nome dele,
mas sob o comando do antigo empresário. Somente com muito custo, ele finalmente conseguiu recuperar a conta e dar total acesso ao jovem. Como também já noticiado por esta coluna, o dinheiro de Luva de Pedreiro também está sob total controle do empresário, visto que as duas únicas contas bancárias que o influenciador tem acesso possuem um giro de R$ 7.500 e um saldo praticamente não existente, o que em nada condiz com os contratos firmados pelo influenciador. Para se ter uma ideia, uma fonte da área do marketing de influência uma vez sondou cotação nas mídias do Luva e se deparou com números altíssimos. O início foi tão promissor que, mesmo sem exclusividade com alguma empresa, seu primeiro grande faturamento foi de R$ 300 mil. A explosão veio logo na sequência, há 2 meses, quando o jovem baiano virou sonho de consumo da Amazon Prime Video para a divulgação do cardápio de eventos esportivos do serviço de streaming. O contrato rendeu a ele nada menos que R$ 1 milhão. O que falta entender é sobre como todo esse dinheiro foi gerenciado, visto que mesmo após o estouro nas redes sociais, o jovem continua residindo em uma casa simples no interior da Bahia. Até terça-feira, dia 21 de junho, a carreira do talentoso TikToker estava sob o guarda-chuva da ASJ Consultoria, do empresário Alan Jesus, mas após as polêmicas, agora está em fase de negociações para ser gerida por um novo empresário. Bem, esperamos que tudo isso aí seja resolvido e que seja dado ao Irã, o Luva de Pedreiro, aquilo que ele merece, aquilo que de fato e de direito pertence a ele e não a esse tal Alan Jesus. Que apareça uma pessoa, e ao que parece essa pessoa já existe, que possa direcionar com lisura os negócios do Irã, do Luva de Pedreiro. E você? O que você pensa sobre tudo isso? O que é que você acha? Deixa aí a sua opinião logo abaixo, no espaço destinado aos comentários. No mais, muito obrigado por sua preciosíssima audiência, muito obrigado por sua inscrição, pelo seu like, um forte abraço e até a próxima, se Deus quiser. Sim! Receba!